Legal, chegando aqui no canal Esportes Online nesta segunda-feira, atualizando as informações da Ponte Preta. A Macaca que joga amanhã, 9:30 da noite, estádio Moisés Lucarelli, jogo válido pela 31ª rodada da Série B, Ponte Preta e Cruzeiro. A Ponte que conseguiu a reabilitação no último sábado ao vencer o Confiança em Aracaju por 2-1. Vinha de 3 derrotas consecutivas e conseguiu a vitória na última rodada. Amanhã, confronto direto, já que o Cruzeiro tem 40 pontos, a Ponte Preta 43. Duas equipes que ainda sonham matematicamente com o acesso para a Série A do ano que vem. Para a partida de amanhã, o técnico Fábio Moreno tem vários desfalques, além dos jogadores que tomaram o terceiro cartão amarelo contra o Confiança. O zagueiro Wellington Carvalho, o Luan Dias e também o Neto Moura, suspensos. Esses três estão fora. E hoje também a notícia que chegou, 4 jogadores da Macaca testaram positivo para o Covid-19. São eles o Dauan, o Luiz Oyama, o João Veras e o atacante Pedrinho. Esses 4 jogadores já estão isolados, 10 dias de isolamento, então eles ficam de fora do jogo de amanhã e também da outra rodada no jogo da semana que vem contra o Juventude lá em Caxias do Sul. A Ponte terá a volta de 3 jogadores que cumpriram automática contra o Confiança. O zagueiro Juan Renato, que estava suspenso por ter sido expulso contra o Operário. Outro jogador à disposição é o Bruno Rodrigues, também cumpriu a suspensão. E Vinícius Zanucelo, que estava defendendo a Seleção Brasileira Sub-20 num torneio internacional na Granja Comaria, em Teresópolis. Ele foi um dos destaques da Seleção Brasileira e marcou 2 gols nesta competição. Aliás, o Zanucelo está sendo sondado pelo Internacional de Porto Alegre, ele que jogou este torneio ao lado do Maurício e do Praxedes, jogadores do Inter. Fez uma amizade com eles e dizem que ele está sendo sondado pela equipe gaúcha, já que o Zanucelo tem contrato com a Ponte Preta até dezembro do ano que vem. Então, no meio do ano de 2021, a partir de junho, ele já pode assinar um pré-contrato e a Ponte, nesse caso, não receberia nada em troca. Voltando à preparação do time para pegar o Cruzeiro amanhã, o técnico Fábio Moreno deu entrevista coletiva hoje à tarde no Jardim Olina, lá no CT, antes do treinamento. E ele começou respondendo justamente a respeito dos desfalques de última hora, né? Os 4 jogadores que testaram positivo para o Covid-19, confirmando Dauan, Luiz Oyama, Pedrinho e João Veras, além dos jogadores suspensos. E eu perguntei para ele se isso aí atrapalha muito a sua estratégia de jogo para o jogo de amanhã contra o Cruzeiro. Vamos conferir o que disse o Fábio Moreno. Com certeza dificulta um pouco o trabalho, né? A gente vinha se esforçando para dar mais padrão para a equipe, ir ganhando em aspectos táticos, né? Isso dificulta um pouco. Com certeza a gente deseja a pronta recuperação para eles, que estão assintomáticos, então a Ponte Preta está dando toda a atenção e o suporte nesse momento difícil aí de isolamento, né, de cuidados. A gente espera que o mais rápido possível, dentro do protocolo, a gente conte com eles novamente para seguir com o trabalho. E ele também respondeu a respeito de como vai ser o esquema de jogo para amanhã, com todas essas trocas, esses jogadores que estão de fora. Qual poderá ser o esquema de jogo amanhã para pegar o Cruzeiro no estádio Moisés Lucarelli? Fala, Fábio! Eu acho que a gente tem que ter assim, a consciência da dificuldade que é trabalhar nesse momento de pandemia, com o calendário apertado, com pouco tempo de preparação, né? Ainda mais quando você é surpreendido por casos de Covid positivo, né? Então, toda troca muito drástica de maneira de jogar requer uma adaptação, requer tempo de trabalho, né, de preparação, que é coisa que a gente não tem. Então, é um dificultador, com certeza, pelo pouco tempo, nesses 3 jogos que a gente tá tendo aí, são pouquíssimos os trabalhos que dá para você fazer, uma preparação muito mais mental, uma preparação às vezes por vídeo, por planilhas, uma preparação mais fora das 4 linhas do que propriamente ir com um treino corrido, porque é muito difícil você ter esse tempo hábil. E o Fábio Moreno também foi questionado a respeito da postura da Ponte Preta contra o Cruzeiro. Qual será a postura do time amanhã, principalmente com esses desfalques de última hora, Fábio? A postura, a gente vai tentar sempre imprimir a mesma filosofia que eu falo desde o começo. É tentar ter a posse de bola, é tentar chegar
mais vezes ao adversário possível, é ser agressivo com a bola e sem a bola também, né? Eu sei que às vezes as coisas não saem a contento, como a gente planeja, como a gente treina, mas isso tudo é um processo. Então a gente tenta, cada momento que a gente está com os jogadores, acrescentar alguma coisa. O ponto positivo para nós é que a gente vem de uma vitória agora e não de uma sequência negativa, o que faz com que a equipe tenha um pouco mais de confiança e um pouco mais de possibilidade de impor aquilo que a gente acredita para o futebol da Ponte Preta. E para fechar a coletiva, ele responde a respeito do Barreto, do Bruno Reis, jogadores que podem atuar amanhã, e se ele vai dar chance também para os jogadores que estavam disputando a Copa Paulista, né? Casos do Renato, do Igor Maduro, jogadores que estavam na Copa Paulista, e como a Ponte tem vários desfalques, principalmente no meio campo, ele poderá dar chances aos meninos da base. Vamos conferir o Fábio Moreno. A gente acompanhou a campanha na Copa Paulista, a gente teve a oportunidade de assistir em loco algumas partidas, outras a gente assistiu pela televisão. Nós contamos com o Sandro, que foi o treinador dessa equipe, então a gente tem um bom conhecimento desses jogadores. Com certeza, como eu já falei em outras respostas, em outras oportunidades, a minha intenção é valorizar bastante o pessoal da base, até porque a Ponte Preta sempre foi um celeiro de bons valores, né? Sempre exportou jogadores para o futebol nacional e até internacional. Então, um dos intuitos do meu trabalho é dar mais espaço para eles, e com certeza eles vão ter a oportunidade deles também. Tá então a entrevista coletiva do Fábio Moreno, hoje à tarde no CT do Jardim Unina, ele que está quebrando a cabeça para montar um possível time para a Ponte Preta enfrentar o Cruzeiro amanhã, 9:30 da noite, no estádio Moisés Lucarelli. Eu vou arriscar aqui um provável time da Macaca com todos esses desfalques aí. A Ponte que poderá ter Igor Vinhas no gol, Apodi, na zaga Juan Renato volta ao lado do Alisson e o Lazzarone na lateral esquerda. No meio campo, Bruno Reis, Zanocello e Camilo. No ataque, Moisés, Matheus Peixoto e também o Bruno Rodrigues voltando de suspensão. Mas ainda ele tem ainda à disposição o Barreto, tem também o Igor Maduro, Renato, meninos da base, jogadores que não vinham participando, né, desse time da Ponte Preta. Então fica aí o mistério. Qual será o time que o Fábio Moreno vai colocar em campo amanhã para pegar o Cruzeiro com todos os desfalques? Confirmando, além dos 3 jogadores suspensos, 4 jogadores da Macaca que testaram positivo para o Covid-19. Dauan, Luiz Oyama, o Pedrinho e o João Veras. Amanhã, apita o jogo no estádio Moisés Lucarelli, o catarinense Ramon Abate. Falei da Macaca aqui no canal Esportes Online, o seu esporte onde você estiver.